Olá, seja muito bem-vindo a mais uma aula aqui do canal da Vencer Trader. Se você é novo aqui no canal, já se inscreve aí, curta esse vídeo, beleza? Que aqui você só tende a crescer. E se você já é inscrito aqui no canal, curta esse vídeo, certo? Motiva a gente aí a continuar estar compartilhando aqui informações, beleza? E qualquer dúvida aí que surgir nesta aula, você pode comentar aí. Que eu vou responder, eu respondo todos os comentários, beleza? Então vamos lá. Hoje a gente vai falar sobre falsos rompimentos, beleza? É um assunto muito importante se você quiser dominar a psicologia dos candles. Então, ó, já de início, quero que você fique sabendo da seguinte informação: 75 dos rompimentos eles são falsos, certo? 75 dos rompimentos eles são falsos. Isso significa que sempre que você tem uma região que é rompida, 75% das vezes vai voltar a força contrária. Então, ó, comprador rompeu, 75% das vezes vai acontecer isso aqui, ó. Vendedor vai voltar. Beleza? Ou ele pode voltar para fazer o falso rompimento, voltar para dentro aqui da resistência, ou ele pode simplesmente vir até aqui assim, ó, só para fazer o retraçamento. E aqui também é uma análise que a gente vai aprender futuramente aqui no canal, beleza? Que a gente pode continuar com os compradores aqui. Mas, ó, na aula de hoje é isso que eu quero que você foque, ó. 75% dos rompimentos são falsos. Então, se uma região é rompida, vai voltar vendedor. E aí, a aula de hoje é para a gente pegar umas dicas aí para identificar quais são as vezes que vai voltar vendedor e quando não vai voltar vendedor, né? A aula de hoje é para isso. É a mesma coisa que no suporte. Sempre que um suporte é rompido, tende a voltar comprador. Por quê? Porque suporte é casa de comprador, é de onde sai velas verdes. E na resistência é casa de vendedor, é de onde sai velas vermelhas. Beleza? Então, ó, nesta aula eu quero passar algumas dicas que você pode utilizar para identificar se vai voltar essas velas vermelhas no rompimento ou se o preço ele vai continuar. Beleza? Então, ó. Se você está vendo os compradores aqui subindo, né, numa tendência de alta, está chegando próximo aqui de uma resistência, quando ele chega aqui, ele rompe, certo? Aí você quer descobrir se vai voltar vendedor ou se comprador vai continuar. Então pega a dica, ó, e guarda no fundo do seu coração. A vela que rompe é a vela 1, certo? Esta aqui é a vela 2 e essa aqui é a vela 3. Você quer saber se vai voltar comprador aqui para fazer o retraçamento, se vale a pena você dar um put aqui ou se vale dar um call. Pega essa dica, ó. Aqui é uma resistência, vela 1 rompeu. Se a vela 3 for uma vela da cor contrária, tende a vir uma vela também aqui, ó, nesse rompimento da cor contrária aqui. Ela pode ser simplesmente uma vela vermelhinha assim para fazer o retraçamento aqui, ó. Para depois continuar, né? Ó, muitas vezes é só uma velinha aqui vermelha para fazer o retraçamento e a próxima continuar. Isso aqui também é uma análise que a gente pode aprender futuramente aqui no canal, certo? Que a gente pode juntar aqui com os rompimentos, falsos rompimentos. Aqui também é um tipo de entrada, mas eu não quero entrar neste assunto agora. Quero que você pegue esta visão de rompimento. Tô aqui para realmente ensinar, cara. Eu quero que você realmente o canal, ele tá novo ainda, a gente tá começando. Então, cara, eu tenho muita coisa que eu quero compartilhar com a galera que realmente acompanha o canal aqui de verdade, beleza? E estão interessadas em aprender, certo? Porque eu vejo que muitos canais iludem, né? Pá, um negocinho aqui, outro ali, mas, cara, se você quer ter resultado com este mercado, né? Que no caso aqui, nosso canal é focado em opções binárias no momento, mas eu pretendo trazer Forex, mini-índice e outras coisas, mas no momento a gente está focado em opções binárias. Se você quiser realmente ter resultado com esse mercado, você precisa estudar e aprender o que realmente funciona, beleza? E aqui, o meu intuito é esse, compartilhar com você coisas que funcionam, beleza? Porque aqui não é simplesmente uma estratégia que eu estou compartilhando. Aqui é a leitura de candle, a leitura gráfica. Isso aqui vai aumentar a sua visão para você, com o tempo, entender o que o gráfico ele está querendo te falar. Porque o gráfico ele te fala tudo, você não precisa de indicador, de robô, de nada. O que você precisa saber vai estar ali no gráfico, certo? Então, voltando aqui
para o nosso assunto, se a vela 3 ela for um candle da cor contrária, tende, na maioria das vezes, a acontecer o falso rompimento aqui, ou muitas vezes não vai nem acontecer o falso rompimento, os vendedores vão tentar vir aqui, mas os compradores, ó, eles vão estar ainda dentro do mercado e vai deixar um pavio aqui, ó, e depois o próximo continua, ou muitas vezes vai vir um candlezinho aqui, ó, vermelho assim, certo? Mas é certo que, se acontecer esse cenário aqui, o preço está em uma tendência, e aí rompe uma marcação de resistência, tende a vir uma vela da cor contrária, se a vela 3 aqui for uma cor contrária também, beleza? Foi um candle, ou seja, os vendedores estiver aqui. É basicamente essa vela aqui vermelha, é os vendedores sinalizando que está dentro do mercado. Se os vendedores eles avisaram aqui, ó, eu estou dentro do mercado, o que é que você acha que vai acontecer aqui quando chega aqui na casa de vendedor? Se vendedor já avisou aqui que está dentro do mercado, vai tentar entrar vendedor aqui, beleza? Então a lógica é essa. Agora, se a vela 3 é uma vela da cor, da cor aqui do fluxo, né? No caso, os compradores aqui, tende a acontecer o quê? O fluxo continuar, beleza? Porque a força vai estar muito grande aqui. Então, tende a o próximo vendedor, ele continuar subindo, beleza? No mínimo que pode acontecer, ele querer dar um sustinho aqui, ó. Vim aqui, né? Então, a vela vai ficar vermelha e, de repente, os compradores agridem novamente e deixam um pavio aqui, certo? Então, pega essa dica. Vela 1 rompeu. Você quer saber se isso vai ser um falso rompimento, se o comprador vai continuar. Olha a vela 3. É uma vela da cor contrária? Se for, vai entrar vendedor aqui. Na maioria das vezes, beleza? Vai acontecer isso. Então, vai entrar vendedor aqui, ou para fazer o falso rompimento, ou simplesmente uma velinha vermelha aqui para fazer o retraçamento e continuar a subir, beleza? Se for uma vela verde, normal, da cor do fluxo aqui, dos compradores, não vai voltar vendedor aqui. Geralmente eles vão buscar outra referência lá em cima. E aí eu entro em outro assunto que eu quero trazer. Cara, eu quero trazer um vídeo relacionado a isso. A alvos. O preço, ele tá sempre buscando alvo. Se você entender isso, você pegou 90% aí da psicologia dos candles. O preço a todo momento tá buscando alvos, certo? Então, se ele está subindo, é porque ele está querendo algum alvo, beleza? Se ele está descendo, é porque ele está buscando algum alvo aqui embaixo. Quando você tem referências de alvos, a gente simplesmente vai pegando aí as oportunidades, empurrando o preço para onde ele simplesmente quer ir. Então, a gente pega esse fluxo, entendeu? Se você entender, pegar essa visão de alvos de mercado, você pegou aí 90% do que a psicologia dos candles tenta ensinar, beleza? O resto é simplesmente padrão, uns detalhes aqui, outro ali, beleza? Então, pega essa visão, alvos de mercado. O preço ele sempre está tentando buscar alvo. Então, se rompeu aqui e entrou dentro desses requisitos aqui que eu falei, ó, né? Que a vela 3 é uma vela da cor normal aqui do fluxo, não vai voltar vendedor aqui. Geralmente ele vai buscar outro alvo aqui em cima, outra referência, beleza? Ele tenta ir lá para aí a gente já entra em outros assuntos aí que a gente eu posso trazer aqui no canal futuramente, beleza? Mas pegou essa visão na questão aí da vela 1 rompeu, se a vela 3 for uma vela da mesma cor, tende a continuar. Se for uma vela da cor contrária, tende a voltar para fazer o falso rompimento ou simplesmente uma velinha vermelhinha aqui vai aparecer, certo? Para a próxima, na maioria das vezes, se essa vela vermelha não fechar aqui abaixo, ó, dessa região, a próxima tende a continuar para cima, beleza? Mas isso é assunto para outra aula, beleza? Então, ó, vamos aqui para outra tela. Eu vou compartilhar alguns exemplos aí no gráfico real aqui para vocês entenderem mais ou menos como é que funciona, beleza? Vamos lá. Ó, então vamos lá para os exemplos. O comprador, ele rompe essa região aqui, ó, que não é um ponto tão forte, mas dá para a gente utilizar como exemplo, porque isso serve para qualquer contexto. Então aqui é região de vendedor, porque entrou vendedor aqui anteriormente, beleza? E aí comprador rompe, isso aqui é a vela 1, a vela 2 e a vela 3. Você observa a vela 3, se é uma vela da cor contrária. Se for, eles tendem a tentar fazer o falso rompimento ou o retraçamento, né? Que é quando vem essas velas pequenininhas aqui, beleza? Então, você observa a vela 3, se for uma vela da cor contrária, geralmente nesse rompimento aqui tende a voltar uma vela da cor contrária aqui, beleza? Aqui, ó,
A gente tem essa região, que é uma região de comprador, por sinal muito forte aqui, ó. Saiu muito comprador daqui, certo? E aí, ó, o preço rompeu. Você olha para a vela 1, que é a que rompe. Tem a vela 2 e a vela 3. Essa vela 3, ela é da cor contrária ou está seguindo o fluxo? Está seguindo o fluxo, certo? Então, eles tendem a não voltar a fazer o falso rompimento e muito menos o retraçamento. Eles descem com tudo aqui, beleza? Vamos para mais exemplos aqui. Que é a mesma coisa, ó. A gente tem essa região muito forte de vendedor aqui, ó, onde saiu muito vendedor. Tem essa região aqui, beleza? Aí você vê a vela 1 que rompeu. Tem a vela 2 e a vela 3. A vela 3, ela tá seguindo o fluxo, beleza? Então, os compradores, eles não tendem a voltar nessa vela aqui, ó. Eles não tendem a voltar para fazer o falso rompimento ou o retraçamento, beleza? Eles tendem a continuar. Diferente daqui, ó. Aqui a gente tem essa região de vendedor muito forte, ó. Sai muito vendedor daqui. Isso aqui, então, é uma resistência, beleza? Os compradores estão indo lá. Você vê a vela 1 que rompeu. Vela 2 e vela 3. A vela 3 é da cor contrária ou está seguindo o fluxo? É da cor contrária. Então, eles tendem a fazer o falso rompimento ou fazer o retraçamento. No caso aqui, foi um falso rompimento, ó, certo? Eles voltaram novamente, os vendedores aqui, ó. Eles voltaram para dentro aqui da nossa resistência aqui, beleza? Então, isso aqui foi um falso rompimento. Mas, pegou a dica? É 100%? Vai sempre acontecer isso? Não. Por quê? Nada no mercado financeiro é 100%. Se alguém falar isso para você, essa pessoa tá mentindo na cara dura aí para você e você tá acreditando, beleza? No mercado financeiro nada é 100%, nada é exato. O que acontece é que os melhores traders, eles aprendem técnicas operacionais e eles dominam o controle emocional, porque não adianta se você domina a técnica e não tem controle emocional. Da mesma forma, se você não tem, não domina a técnica, mas tem controle emocional. Se você não juntar as duas, você vai acabar tendo um mau desempenho, beleza? Então, sempre tem isso em mente, beleza? Que nada é 100%. Você precisa estudar e aprender o que realmente funciona. E o meu canal, ele tem essa função, né? Eu sempre falei para mim mesmo que quando eu tivesse resultado de verdade, eu iria criar um canal para realmente compartilhar e ensinar as pessoas a operarem de verdade. E tudo que você precisa saber está aí no gráfico, né? O Al Brooks, ele fala muito isso, certo? Que tudo que você precisa saber está aqui dentro do gráfico. Você não precisa de mais nada, não precisa de robô, de indicador. Tudo que você precisa saber está aqui. E a psicologia dos candles, ela está aí para racionalizar esses movimentos, né? Esses comportamentos aqui que um conjunto de pessoas acaba deixando aí. Se você não sabe, quem move o gráfico são pessoas. Então, um conjunto de pessoas fazendo a mesma coisa acaba formando padrões de comportamento. E é essa a função da psicologia dos candles, tentar racionalizar esses comportamentos. Show? Então, se você gostou dessa dica que eu passei hoje, se inscreve aí no canal, curta esse vídeo. E se ficou alguma dúvida, você pode deixar aí nos comentários que eu respondo todos os comentários, beleza? Segue a gente lá no Instagram também, vencertrader.ig, certo? Qualquer dúvida a mais, você pode entrar em contato lá pelo direct. É isso, tamo junto e falou!